Miss Keiko. Sim. O que estão fazendo aqui? Bom, sabe... Agatha! Encantada, irmã. Encantada, Agatha. A que devemos essa maravilhosa surpresa? Um artigo sobre a escola para o website de bruxaria. Ah. O que está fazendo aqui? Essas duas haviam sumido. A Miss Hardbrun queria desqualificá-las. Eu tive que usar um feitiço de localização para achar vocês. E esse é um dos gatinhos da escola? Ele fugiu. Ele voltou pro lugar dele. Agora vão para a sala do exame. Te vejo na minha sala. Finalmente. Você ali e você ali. Comecem. Você está bem? Eu também sempre detestei provas, mas aqui vai uma dica. Não pense no que não está no seu caldeirão. Pense no que está. É para me concentrar no que eu sei fazer? Cuide delas, Hecate. Eu preciso falar com a minha irmã.